Transformei o Popt eletrônico em um despertador. É só digitar os 4 dígitos do horário. Primeiro, o número 1. Você aperta uma bolinha e confirma no botão de trás. Depois, o número 0. Como é 0, é só apertar 2 vezes o botão de trás. Agora o número 5. 1, 2, 3, 4 e 5. E confirma. E por último, o 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Confirma e liga o Popt. E claro, desliga a música apertando no botão do volume. Senão você não vai conseguir dormir, né? Então, amanhã ele vai despertar. Popt eletrônico informa, 10h58, acorda. Vamos tomar um café.